Olá pessoal, aqui é o Carlos Martins para mais um giro de mercado em 5 minutos, dessa vez para o dia 18/5/2015, com os fechamentos da sexta-feira, dia 15. Ibovespa parece ter quicado mesmo nessa linha de tendência azul, né? Ele bateu a mínima aqui, fez 2 dias de alta, hoje subindo mais um pouquinho para fora da área densa aqui de novo, tá? Nessa região que ele se colocou agora nesse espaço em branco, ele tem a próxima resistência nos 58.500 pontos, então ele tem 1.300 pontos para cima para andar. E o suporte está bem pertinho, que fica nos 57 mil mesmo. Vamos falar agora do Ibovespa Mini, que também subiu aqui, estava na borda da área densa também dele aqui, subiu e foi para cima dos 57.350, né? Fechando aí no 710. Ele também está com espaço em branco até os 59 mil pontos, também tem 1.300 pontos para cima para subir. E o 57.350 vai ser o seu suporte. Ele está copiado igualzinho o Ibovespa à vista. O que ele está fazendo aqui agora é que com esses fundos inclinados que a gente está vendo, uma possível figura ombro-cabeça-ombro perde bastante força. Tá? Ele precisaria descer aqui até os 55 mil para formar um ombro-cabeça-ombro decente que pudesse ser rompido, né, e evoluído aí para baixo. Do jeito que ele está fazendo aqui, ele até pode montar a figura ainda, mas a figura vai ficar torta, a projeção de baixa não vai existir tanto, vai ser mais uma figura que monta uma indefinição e faz ele travar aí nessa região de 57, 60 mil pontos, que ele pode ficar por bastante tempo. Vamos falar agora do dólar. Dólar na luta para perder os R$ 3 hoje o dia todo, chegou a passar abaixo do 2,995 na mínima do dia, mas voltou para os 3,1 para fechar, né? Na verdade, o dólar não tem fechamento, como vocês sabem, ele simplesmente faz o último negócio do dia e acaba. Ele não tem leilão, né? Mas ele está acima dos R$ 3 aqui, bem acima do suporte ainda. Para a semana que vem, se ele romper de novo essa barreira aqui, ele pode ir embora e testar lá o 2,888, tá? Se ele romper a barreira dos R$ 3 em definitivo, ele está muito apontado para baixo e pode ser que ele vá de novo lá testar os 2,888. Se não, ele tende a ficar dentro dessa área densa aqui até os 3,9, né? Entre o 2,999 e o 3,9. Vamos falar agora então das ações. Petrobras hoje subindo um pouquinho, 1,1%. Ela não perdeu o 13,88. Estava com uma nuvem negra aqui apontada para baixo ontem, mas o 13,88 foi mais forte, né? Ele até chegou a cair aí durante o pregão no intraday para mínima de 13,60, mas voltou a subir e fechou para cima. Então a Petrobras está apontada para bater nos R$ 15, tá? Ela teve vários sinais aqui de fraqueza, né? Sempre resistiu a todos eles, então ela segue apontada agora para os R$ 15 para a semana que vem. Vamos falar um pouquinho da Vale. Vale caiu 0,5% hoje, mas ainda respeitando bastante o 17,61. Ela tem ainda a mini ilha de reversão que ela fez, que ela montou aqui, né? Ainda está valendo. Se ela perdeu 17,61, essa mínima aqui de 16,50 é que vai ser o alvo dela, tá? Mas nessa formação que a gente está vendo aqui, podia ser ainda um ombro-cabeça-ombro tal, mas ela pode também tá fazendo uma formação inclinada, como a gente viu lá no Ibovespa. Nesse caso, ela ainda tenderia a subir e fechar esse gap dos 18,50 para continuar no qualquer figura de preço que ela resolver fazer aí. Tá? Então, por enquanto, o 17,61 é o suporte da Vale e parece ser um suporte bastante forte. O 18,50 fica a resistência, que é o fechamento do gap. Vamos falar então agora dos bancos. Começando pelo Banco do Brasil, que bateu ontem no 25,81 e hoje ficou no espaço em branco, né? Tem o 25,81 e o 26,80, ele ficou aqui, não se mexeu. Para a semana que vem, ele tem essa linha forte aqui de tendência do Fibonacci Fan, que está nos 26,80 hoje. Para a semana que vem, ela vai estar um pouquinho mais alta. Isso quer dizer que ele deve fazer um teste aqui no 26,80 por causa dessa linha. Tá? O 25,81 vai continuar como suporte forte. Se perder o 25,81, aponta para essa linha inclinada de baixo aqui, que hoje está na casa dos 24,80, mas que vai subindo pouco a pouco. Então pode-se usar o R$ 25 aí como um alvo se perder o 25,81. Falando agora do Itaú, que tinha um triângulo diário
né, para ser rompido e rompeu para cima. O Itaú, que já tinha um triângulo grandão aqui diário rompido para cima em aberto, tá? Tem esses dois triângulos menores aqui diários também que já foram projetados e concluídos, né? A última projeção de preço deles era no 39,24, já foi atingido. Então essas duas projeções aqui desses triângulos de baixo acabaram. Esse triângulo grandão está apontado para o 42,81 aqui em cima. Ele começou a projeção aqui atrás, né, no comecinho de abril, e ainda está projetado para o 42,81. E essa formação que a gente viu aqui no meio, que a gente chama de trio working, que é o trabalho dentro da projeção do triângulo grandão, gerou um triângulo menor que está apontado para o 41,15 e que, com esse rompimento de hoje, corrobora o apontamento para o 41,15. Tá? Ele fechou aqui no 38,65, que é a nossa resistência. Essa região dos 38 e pouco até os R$ 40,00, né, 39,99, é uma região chata de ser passada. Se ele conseguir passar fácil, é bem provável que os 41,15 e até os 42,81 sejam atingidos sem muita demora no preço. Vamos falar agora da Ambev. Itaú, que foi o que mais puxou o índice aqui para cima hoje, né? A Ambev foi a terceira da lista, andando dentro da área densa aqui do gráfico diário. A Ambev, que tem o suporte no 18,80, e as projeções de preço dela estão bem acima dos R$ 20. Se ela conseguir passar e fechar essas linhas aqui do R$ 20,15 e do R$ 20,29, né, ela vai abrir suas projeções semanais lá para cima, tá? Mas por causa dos R$ 23 por aí, tem bastante chão ainda para ela andar, para evoluir, mas ela precisa fechar acima dessas linhas aqui do gráfico diário. E como hoje é sexta-feira, vamos fechar a semana falando do Dow Jones. Olha lá, Dow Jones, que está tentando renovar suas máximas históricas na casa dos 18 mil, a máxima 18.288, e o que ele fez hoje foi 18.272, bem perto da máxima histórica, tá? Ainda totalmente travado dentro dessa região aqui. A gente tem um retângulo aqui grandão, né? A gente está vendo um monte de triângulo. Deixa eu fechar isso aqui. A gente está vendo um monte de triângulo, mas se a gente quiser traçar aqui um retângulo, seria a figura mais apropriada, ó. Né? A gente tem um retângulo aqui onde ele está andando dentro, e se ele conseguir fechar a máxima histórica, ele abre projeção de 100% para cima aqui, para os 19 mil pontos. O que eu venho falando todos esses meses aí que ele está fazendo isso é que é pouco provável que ele abra essa projeção para os 19 mil pontos. É mais provável ele ficar aqui nessa região, porque mais cedo ou mais tarde o pessoal começa a enxugar o dinheiro lá nos Estados Unidos e as ações não têm mais o porquê de estarem tão valorizadas. Agradeço muito pela presença de todos e até o próximo Giro de Mercado em 5 minutos.